príncipe, minha princesa. Ah, não, peraí. Você sabe que não sou eu, né? É essa fera aqui que fala assim. Fala, gente boa. Nós estamos começando. Ó, sala de prosa. Ainda tem xícara, brutal. Agora, o que que tem aqui dentro? Se você adivinhar, você não pode adivinhar se é crente. É água. Estamos começando uma jornada onde nós vamos bater um papo, eu e o Santo Varão. O Santo Varão e eu. E convidamos você para nunca perder, estar conosco sempre. Bom vê-lo, Varão. É uma honra para mim estar aqui, Gerê. E hoje, para começar, tratando um tema pesado, mas importante. Absolutamente importante. Pois é, gente. Nós vamos conversar sobre vida e suicídio. Você sabe que o mestre Hernandes, como eu gosto de falar com ele, escreveu um livro extraordinário. Santo Varão, nós temos três homens de Deus que pediram para morrer. Exato. Moisés falou, Deus tira a minha vida. Exato. Elias falou, eu quero morrer. Quer morrer. E Jonas falou, eu quero morrer. Que causas poderiam, você veria, que levam uma pessoa a pensar em morrer e até tirar a sua vida? Jeremias, são muitas causas. E o suicídio hoje, ele é um problema tão grave que é considerado um dos maiores problemas sociais do mundo. As estatísticas mascaram muito a questão do suicídio, porque há mais suicídios no mundo do que assassinatos. Para cada suicídio que é divulgado como tal, tem 10 que não são divulgados. Então, esse é um problema grave, mas penso eu que a principal causa, Jeremias, é a depressão. Tem outras causas, como problemas financeiros, problemas passionais, saúde abalada, doença incurável, decepção amorosa, traição, rompimento de noivado, namoro, casamento. Mas a depressão é a causa número um que tem levado as pessoas. A mente humana, né? A mente humana é tão complexa. Veja você, Varão, dias desses lá em BH, numa faculdade de medicina, 7 alunos em 2 meses suicidados. Então, não tem nada a ver com a cultura. Não tem a ver. Aliás, as pessoas que mais se matam são as mais cultas. Até porque há pessoas que pensam o seguinte, se eu souber isso, se eu alcançar aquela posição social, se eu tiver uma vida financeira estável, eu acho que esses dramas da alma vão cessar. Você citou aí sobre depressão, mestre. Crente também sofre isso? Sofre. Aliás, Gerê, esse é um grande problema no meio evangélico, no meio cristão, por duas vertentes perigosas. Uma delas, de Theodore Osborne, que diz que depressão é demônio. Aí o camarada está enfrentando mas depressão, é mesmo, né? Bota demônio em cima dele. Pode ser, mas certo. Pode não ser. Aham. Outra vertente, lá do Jay Adams, diz não, depressão é pecado. Aí o camarada está enfrentando a depressão, mais uma tonelada nas costas dele de culpa. Estou em pecado. Pode ser demônio? Pode. Pode ser pecado? Pode. Mas pode ser que um crente cheio do Espírito Santo enfrente uma depressão. Enfermidade. É uma enfermidade. A Organização Mundial de Saúde considera a depressão como uma doença. E é muito interessante que a doença emocional, você não vê. O cara quebra o braço, todo mundo sabe que ele quebrou o braço. Deu um problema no estômago, vai lá, faz uma endoscopia, constata. O mestre, há uma angústia que sofre todos nós, né? Por exemplo, um irmão, uma irmã na fé. Recentemente nós tivemos uma série de suicídios e que a mídia aproveitou para pôr os pastores na berlinda. Virou tese de psicanalíticos. Vários da psicanálise. Pastores tiraram sua vida. Esses dias um amigo está lançando um livro, O Suicídio de Pastores, e a capa é brutal, porque tem um sujeito como se fosse um pastor e a gravata dele é uma forca. A capa me assombrou, mas não é mais de rir, não. Mais assombroso do que isso, acontece no Japão, você tem uma ideia, onde há o maior índice de suicídio do mundo, e eu tenho esse livro, onde a capa do livro é um caixão, e o livro ensina várias fases e etapas de como fazer o suicídio, como executar eficazmente, passo a passo. Não, então agora 50% das pessoas que se matam no Japão têm esse livro como cabeceira. Ô, gente boa, a conversa nossa aqui não é para te ensinar nada disso, não. Nossa conversa é outra. Nossa conversa é para te tirar daí. E que você ajude quem tiver aí sair. Porque louvado seja nosso Senhor,
que a vida está no nosso Senhor Jesus Cristo. Aqui, de vez em quando, vocês já se perguntaram assim, pastor, o cara que suicidou, ele dizia que era crente. Ele perdeu a salvação ou ele está no inferno? Essa é uma questão interessante, porque há uma ideia no imaginário popular religioso brasileiro que todo suicida é um discípulo de Judas Iscariotes. Então, todo suicida vai para o inferno. Judas não foi para o inferno porque suicidou. Judas foi para o inferno porque não era crente, porque não era salvo. Pronto, é aí, salvo. Ó. É aí, é aí salvo. Mesmo. Então, é possível, a pergunta é, uma pessoa crente pode adoecer? Ela pode ter uma depressão? Pode. Se ela não for devidamente tratada, ela chega a um ponto, pode chegar a um ponto de desequilíbrio tal que ela não é mais 100% consciente dos seus atos. E ela pode atentar contra a própria vida. Agora, a pergunta é, uma pessoa salva perde a salvação? Não. Se foi salvo? Se foi salvo, salvo para sempre. Aleluia, estamos juntos. Nem a morte pode separar uma pessoa do amor de Deus que está em Cristo Jesus. Amém. Ô, meu santo homem, nós podíamos é conversar um pouco assim, como é que ajuda o cara não chegar nessa linha, entendeu? Quer dizer, ele parar aqui, ó, ele não chegar ali não, ele parar aqui no meio da mesa. Prevenções. Prevenções. Então, veja bem, a primeira coisa, todos nós precisamos de um amigo. Deixa eu parar aqui. Ô, gente boa, você tem amigo? Esse aqui é meu amigo, ó. Ele ficou de cabelo branco assim porque é meu amigo desde a juventude. Uma honra. É verdade. Nós precisamos de um amigo do peito. O que é amigo? Amigo é aquele que confronta você em secreto e defende você em público. É boa. Amigo é aquele que chega na sua casa quando todo mundo já foi embora. Amigo é aquele que se aproxima de você não por aquilo que quer tirar de você, mas que quer dar a você. Ele ama você não pelas suas virtudes apenas, mas apesar dos seus defeitos. Então, todos nós precisamos de alguém, de um ombro, onde você pode abrir o coração, falar, eu estou sentindo isso, a minha alma está doendo, eu estou angustiado, estou pensando até tirar a minha vida, o que é que você fala para mim? Ora comigo. Só o fato de você se abrir com alguém, partilhar a dor com alguém, você já divide a carga, você já recebe ajuda, você já tem vontade de viver e não de morrer mais. Oi, gente boa. Você que tem amigos, você não abandone seus amigos. De vez em quando você precisa dar um alô. Quando seus amigos fugirem, às vezes ele vai se fechando. E é claro, há amigos que quando estão assim, eles não dão conta nem de ler a Bíblia. Eles não dão conta de orar, eles não dão conta de sair de casa, eles não dão conta de ir ao culto. Você precisa ir lá, ler a Bíblia para eles, orar com eles, lembrar que Jesus está vivo. E porque Ele está vivo, a esperança continua. Não é, Mestre? Com certeza. Há uma coisa, Jeremias, que o Dr. John Piper coloca num dos seus livros, Sorriso Escondido de Deus, que homens de Deus, como David Brainerd, como John Bunyan, que escreveu Peregrino, como William Cowper, foi um grande poeta, tiveram crise de depressão. E William Cowper chegou a tentar suicídio algumas vezes e precisou de alguém monitorá-lo. Então, é muito importante você, que talvez esteja enfrentando uma depressão, talvez decepcionado aí com a situação de crise no casamento, um noivado rompido, um problema financeiro que você não sabe resolver, uma doença que o médico não tem cura, tem esperança. Em Jesus tem esperança. Você precisa buscar Jesus, você precisa se aproximar de alguém que ama Deus para estender a mão para você. Essa crise passa, a depressão é cíclica, ela passa. O sol volta a brilhar, a esperança brota de novo. Por isso nós vamos orar por você. Senhor Jesus, dono da vida, o Senhor está vendo onde cada um está. Alcança ele. Faz brilhar no coração desse homem, dessa mulher, dessa criança, desse adolescente jovem, a esperança de que perto está o Senhor. Amém. E que ouve todo aquele que nele confia. Abençoa aqueles que perderam pessoas queridas que suicidaram. Oh, que as consolações do Senhor o alcance. Oramos em nome de Jesus. Amém. Amém. E amém.